Como o nosso prêmio atende a Grande São Paulo e o Vale do Paraíba, na categoria Seniors, os projetos estavam incríveis. A gente teve nessa premiação muitos empates e a gente respeitou e colocou essa turma talentosa no palco. O tema é área externa e paisagismo. Felipe Mascarenhas. É só isso que eu vou falar hoje. Muito obrigado. O tema comercial. Fernando Manzoni. Fernando Manzoni, Juliana Fazoli, tema comercial. Quero agradecer a minha equipe e hoje, mais especial, porque a Juliana foi minha primeira estagiária no meu escritório e hoje estamos lá na lado aqui, ganhando esse prêmio. Aqui é da academia do meu cunhado, da minha irmã. O Fernando fez arquitetura, eu me intrometi lá no interior. E ele sempre foi e é uma inspiração nessa categoria também comercial. Nossa, que linda! Tema cozinha e áreas gourmet. Primeiro nome, Ricardo Veiga. Ricardo Veiga e Gustavo Martins, tema cozinha e áreas gourmet. A gente vai até você, Ricardo, aqui. Gente, que honra! Eu tô emocionada. Meu Deus! Eles falaram muito do concreto. Hoje é uma noite especial porque pela primeira vez ganhei duas vezes. Ganhei num sorteio e ganhei um prêmio no meu trabalho de arquitetura. Muito obrigado, Carmen. Uma salva de palmas para os dois. O tema corporativo. Categoria Bis, Romaninos Arquitetura. Olha, Karina Afonso, Romanilis Arquitetura, tema corporativo. Aqui no escritório da Romanilis, a Karina Afonso é de São Paulo, não conseguiu chegar. Uma salva de palmas para ela. E o tema é fachada comercial. José Geraldo. Aê! José Geraldo S. Martins, tema fachada comercial. Geraldo, fala aí, eu ouvi uma coisa muito legal que ele falou agora, remete. Não, que eu sou muito fã do trabalho do Paulo Alves e é uma honra receber esse troféu da Romani. Ah, que lindo! Tema fachada residencial. Open. E empate de novo. Empate. Venceu Alfredo Cobás e Eduardo Albernaz. Essa casa é uma casa na montanha, em Santo Antônio do Pinhal. Nós terminamos o ano passado. Ela é bem aberta, bem numa linha contemporânea. E estamos muito contentes com o resultado. Uma salva de palmas. Edu, bota no Albernaz. Então, essa casa é no Paraty, aqui na Paraty Norte. São José. Em São José dos Campos. E é para um cliente argentino, foi bem legal o trabalho, foi bem estressante, mas saiu tudo bom conforme o projeto. Tudo com? Muito estilo. De Altena Lili e Salas de Estar. Otter e Albernaz, Francisco Carlos. São muitos anos e sempre é emocionante participar de um concurso, né? Já ganhei alguns em São Paulo e o ano passado o seu, e esse ano eu estou muito feliz. Dormitórios e suítes. Karina Dalfa. A Karina Dalfa que está fora do Brasil. Ah, mas tem um... Ah, está online? Obrigada pela oportunidade, estou muito feliz de ter participado. Aê!